A Prefeitura de Porto Velho, na última segunda-feira, publicou uma portaria que institui o plano de encerramento da lixeira sanitária da Vila Princesa. O documento detalha que a transição ocorrerá de forma gradativa até 10 de novembro. Essa decisão foi feita com o objetivo de adequar Porto Velho à Política Nacional de Resíduos Sólidos. Atualmente, menos de 1% dos grandes geradores do município fazem a destinação correta do lixo, fazendo com que Porto Velho seja uma das únicas capitais do país que ainda opera o modelo de lixão a céu aberto. E para garantir o trabalho dos catadores que exercem as atividades no lixão, o município optou pela construção do aterro sanitário em um terreno que fica em frente à Vila Princesa. A Secretaria de Segurança Urbana e Cidadania, que tem como objetivo fortalecer as políticas de segurança urbana no município, também montará 10 ecopontos de coleta de materiais na capital, com o um caminhão recolhendo os recicláveis e entregando aos catadores.